A grande organização para o parabéns. Se organizando para os parabéns. Senta na cadeira, mãe. Puxa a coxinha. Não, deixa eu ver tirar. Não, deixa eu ver. Então tá. O Júlio pegou o fósforo? Olha lá, os irmãos primeiro, vai lá. Não, primeiro parabéns, depois fósforo. É, tem que ir a falar primeiro. É, eu vou ter a palavra de uma noite. Não, deixa eu ver. Ah, mas aí desliga o ventilador, vem lá. Não, não, daí a vela. Ah, vai ter que desligar. Ah, mas não vai dar certo. Não tem isqueiro, mãe. Não, não tem isqueiro. Tá, isso aí tá aqui. Mas tem, ó. As horas tá todo ele, tem que tirar ele e limpar todo ele. Vou ter que lubrificar também. Ninguém viu, ninguém viu, ninguém estoura. Manda agora, manda agora, viu, pessoal? Vai aprender, tá tudo bem. Aí, tem. Alguém vem e limpa, por favor. Esse vai ser o parabéns mais completo. Apaga a velhinha, mas não da tio dela. Apaga a velhinha. Apaga a velhinha.